morador tá, desta rua. Justo, agora justo. Rua, né? Justo, e antes isso aqui era só buraco. Lama, pedra. Era a maior dificuldade para a gente andar. Então eu venho aqui agradecer, né, em primeiro lugar, a Deus, certo? E ao prefeito Fábio, alguns companheiros vereadores, né? O Pedro Ramos, né, a polícia. Abusei muito desse rapaz aqui também. E dizer que estou muito feliz, né? Eu cheguei aqui nessa rua uns 2, 3 anos atrás, né? Não tinha rua, não tinha nada. Mas graças a Deus hoje eu estou feliz e muito feliz em estar com essa rua muito linda, né? Os moradores todos felizes. Né? Então a gente só tem que agradecer, né? Agradecer essas pessoas, agradecer ao prefeito Fábio, que foi ele, né, que fez essa bondade aqui pra gente. É como a professora falou, que o ponte está abandonado. Ainda tem muita coisa a fazer aqui no nosso bairro. Tem muitas coisas abandonadas, né? Porque o poder público, as pessoas acho que não levam. O ponte não existe, eu acho que não existe. Mas agora está sendo bem visto, né? Eu acredito que o ponte vai crescer muito mais. E aqui em diante aqui eu vou pedir ao prefeito Fábio. E ele, nós temos aqui a rua Beira Rio e temos a 1 de agosto, que é a rua, que era para ser Rua da Quezinha, né? Que é da antiga moradora que era dona do Salão de Macumba. Então esta rua é aquela lá, a rua 1 de agosto, que segue até o rio. Eu gostaria que o seu prefeito mandasse limpar aquilo lá, que é cheio de bagulho, cheio de lixo, né? Para ficar uma coisa mais bonita, né? Para ficar, completar a rua Beira Rio. Então, porque essa rua tem história, né? A dona Quezinha é uma pessoa que tem história, é uma mãe de santo, muitas pessoas aqui conhecem, deve ter uma família dela aqui. Então eu gostaria de pedir isso ao prefeito que ele mandasse limpar aquela Beira Rio ali. Então, exatamente. Isso, obrigado, senhora. Então, gente, eu quero só gostaria também. Eu só gostaria mesmo só de agradecer, né, a todos que fizeram essa rua, desde o pedreiro, né, até o que passou o pincel nas casas, né? Que pintou cada casa, né, com coisa linda que ficou isso aqui. Então eu só tenho mesmo que agradecer ao prefeito, de coração, e pedir a Deus que dê muitos anos de vida para ele, e que dê mais 4 anos, né, para ele continuar o trabalho. Muito obrigado.